vim hoje aqui para abraçar a população do Pico, a população especialmente de Sítio Novo, pelos seus 60 anos de história. Então eu quero dizer para vocês que estou com a mesma fome de vocês, mas me coloco à disposição para trabalharmos juntos pelo Tocantins, sem contendas e com muita convergência para fazermos o melhor, para crescermos juntos e transformarmos o Estado.